no cinema, meu povo! Assisti Deadpool e Wolverine junto com Kenzinho. Muito bom! Sei lá o que, que é isso. O que, que é isso aqui, Marquinhos? É um prato? É um prato, né? Escudo, né? Não, escudo não. Deadpool não tem escudo. É um prato. Quem tem escudo é um homem, é Capitão América. Deadpool tem espada. Ai, que bonitinho o Minion. Olha que fofucho. Gostei.